hoje eu vou começar o programa mostrando um pouquinho para você sobre o sucesso que foi o evento, o show Beneficente, que o cantor Daniel fez, que a Fabiana estava lá também, né? Bom dia. Bom dia, Maíta. Bom dia, gente. Foi um sucesso mesmo. Sucesso, que show maravilhoso, né? Um show maravilhoso. E a gente vai falar daqui a pouquinho sobre alguns alimentos que podem prevenir o câncer também, é isso, Fabiana? Isso. Alguns alimentos que vão ajudar o nosso corpo a se prevenir dessa doença que hoje em dia, infelizmente, é muito comum. É muito comum, mas que a gente tem que colocar na cabeça que a gente pode vencer essa doença. Acho que começar por aí, né? A gente tem que pensar sempre com otimismo. Com otimismo. E que a alimentação, ela tem o poder de cura também. Mas, lógico, não é que nós não vamos falar que vai curar o câncer com a alimentação, mas que a gente vai ajudar a combater e prevenir, a gente consegue sim com a alimentação. Tá. Então vamos lá, Fabiana, quais são os alimentos que não poderiam faltar na nossa alimentação e que ajudam a prevenir doenças e principalmente o câncer, né? Porque hoje, como nós tivemos esse evento, a gente vai falar bastante sobre essa questão do câncer. Primeiramente, eu achei que foi um tema que você abordou de extrema importância. Primeira coisa, que a recomendação que a gente dá é que aquela historinha de falar assim que o prato tem que ser colorido. Cada alimento, cada cor, cada benefício vai ser diferente. Por exemplo, os alimentos verdes, eles ajudam na relação à prevenção do câncer, eles têm beta-caroteno, assim como os alimentos laranjados. Então, eles ajudam na prevenção do câncer de pele, eles ajudam na prevenção também do câncer de colo. Por quê? O beta-caroteno, ele é um protetor natural do nosso organismo. A gente tem que usar os alimentos como protetores. Os alimentos igual o alho ajuda até na prevenção do câncer de esôfago. O licopeno, que são encontrados nos alimentos, na melancia, no tomate, principalmente no tomate. E o tomate, quando é feito em molho, pelo fato de ter uma concentração muito maior, ele tem maior concentração do licopeno, ajudando tanto na prevenção do câncer de próstata, quanto na prevenção do câncer de colo de útero, que é muito, muito comum hoje em dia. Lógico que a gente não tem que achar que esses alimentos vão fazer com que a gente não tenha de jeito nenhum. Porém, se a gente tem uma possibilidade de fazer uma prevenção, uma possibilidade de matar, de prevenir, de ajudar assim, os radicais, o nosso organismo no dia a dia, pelo estresse do dia a dia, pelo cansaço, pela correria, pela produção de cortisol, que é um hormônio inflamatório, pelas outras, pela baixa serotonina, por tudo que acontece no dia a dia da gente, nosso corpo ele produz muito radical livre, que são como se fossem, a gente tem o nosso sistema imunológico lá formadinho e vem esses radicais que vão tentando definhar o nosso sistema imunológico, vai colocando cada vez mais para baixo e com isso a gente vai ficando fraco e o nosso corpo vai deixando de trabalhar como deveria. E aí você vai adquirindo outras doenças também, porque seu organismo não reage, não é isso? Geralmente são gripes comuns, a gente vê muito agora essa mudança de tempo, são infecções respiratórias. Então, a gente fala muito das frutas cítricas. As frutas cítricas, elas são muito úteis nesse tempo agora. Só que as frutas cítricas também ajudam a combater radicais livres, que ajudam na prevenção do câncer também. E outra coisa que a gente tem que pensar é o uso de bebida alcoólica, né? Então, o câncer de pâncreas, o câncer de fígado. Então, assim, esses abusos têm que ser muito bem pensados também. Bom, daqui a pouquinho nós vamos para nossa cozinha, porque a receita de hoje sou eu que vou fazer, né? Vai ser muito bom. Acredito que eu tenha visto aqui, alguém gravou no programa muito tempo atrás, não consigo achar quem gravou e eu uso ela direto da minha casa. Quem sabe aparece agora, né? Quem sabe aparece, eu ia falar, olha, fui eu que gravei, agora só preciso saber se ela é calórica, como é que... Acredito que não, porque você esteve aqui no programa, não é calórica. E nem toda caloria é do mal. Pois é, mas eu sei que eu tô fazendo direto, tá? Sim.